Fala pessoal, muito obrigado por ter assistido o vídeo, espero que tenham curtido. E já que chegou até aqui, se inscreva no canal, curta o vídeo, comente e compartilhe ele em todas as redes sociais possíveis e impossíveis. E lembrando que já estou iniciando a produção de um novo vídeo nesse mesmo formato, todo ele gravado com guitarra e sintetizador da Roland GR-55, na qual faço todos os timbres nele, né? Piano, guitarra, violino, cordas, baterias, enfim. Se inscreva no canal, acompanhe os vídeos novos, porque isso é importante para o crescimento do canal. Muito obrigado e até a próxima!